Bom dia, boa tarde, boa noite em Foco Está No Ar, recebendo hoje a jornalista Maria Fernanda Macedo e o empresário Tiago Melo E o assunto é que, enfim, Nova Friburgo ganha sua festa literária e hoje nós vamos falar sobre essa agenda, né? E é uma alegria recebê-los aqui. Um prazer enorme estar aqui de novo, falando de tema tão... Mas eu já falei, conversa. a Fernanda falou assim, ah, mas de novo no seu programa, estamos virando figurinha fácil. Eu falei, pois é, quem tem tio... Lá em Brasília, sobe a rampa a hora que quiser. <laughs> Muito bom. Fernanda, a gente sabe da dificuldade de, de, de pensar e de construir, sobretudo, e de realizar né, um projeto da grandeza de uma festa literária. Tanto é que Friburgo, das cidades do entorno aqui né, da região Serrana, talvez seja a última delas a realizar esse sonho de todos os autores, de todos os pensadores, de todos os filósofos, de todos os leitores. Né? É, e vocês estão conseguindo isso de uma maneira, assim, surpreendente. Como é que está a nossa festa literária? Olha, está muito legal. A gente fechou a programação hoje com mais de 60 atividades, mais de 30 autores de Friburgo, 30 autores de fora. De, são sete lugares, né? Sete lugares com atividades. As atividades vão acontecer em que lugares? Em que locais? Vão acontecer na Usina Cultural Energiza, na Academia Friburguense de Letras, na Fundação Dom João VI. Que é a antiga biblioteca municipal. A antiga biblioteca, e a Câmara, né? né? Uma coisa bem Toda emblemática, a gente, né? A biblioteca, a receber, Júnior Ventura lá, e muitos outros autores. É, na oficina escola, né? no antigo fórum, na, no Teatro Municipal, na Casa Elisa Vidal. E no Cadim Shopping. Shopping. Atividade sexta, sábado e domingo, 14, 15 e 16. Sexta, sábado e domingo, isso aí. Vários... É, Tiago, define para a gente o que é a Flinf. A Flinf é um, é um evento do encontro, é um evento é, concebido para promover essa, esse, essa grande interlocução entre escritores friburguenses e escritores de fora. Como o nome é, uma festa. Né? É, é um, vão ser três dias dedicados a essa contemplação. É, Daquele que faz a literatura. Quem é que faz a literatura? É o escritor e é o leitor. Né? É, é quem experiencia a escrita, quem experiencia né, os, as suas várias camadas, seus vários níveis. Então, a contação de história, a crônica, é, a ficção, o romance, né, é, os quadrinhos. A gente tem também atividade tratando sobre a questão da multilinguagem, do lugar do criativo no mundo, a música. Né? Então, a gente vai ter em, em cada um dos espaços um perfil variado que vai exatamente oferecer ao friburguense esse lugar de encontro com a, com a, a multifacetada possibilidade da escrita né? da e das leituras né? de mundo e de realidades. É, todos esses convidados, me parece, são todos eles que vieram por gentileza abraçaram o projeto. É isso? Pois é a gente está é, bem feliz né, com, com essa recepção que é a cidade que a frente está tendo né, fora daqui as pessoas querem vir a gente inclusive já teve que dizer alguns não. e falar olha vamos a gente vai ter no que vem vamos deixar para 2017 né? porque a gente está sendo a frente está sendo muito bem recebida né, tem, tanto pela, pelos autores como editoras já querendo saber como fazem para participar né, no próximo ano e a gente está enfim Parece que havia uma expectativa de Friburgo sediar um evento desse gênero na comunidade literária. Maria Fernanda pode falar com muito mais propriedade, conhece algumas personalidades que estão vindo e que aceitaram o convite, porque a Flinf, na verdade, nasceu com seis convidados né, de, de, de relacionamento direto da Maria Fernanda que se dispuseram a subir a Friburgo graciosamente. É, e daí foram convidando outras pessoas, e olha, mas não dá para incluir fulano, não dá para incluir Beltrano, e Beltrano falou, oh, super subo, tudo bem, vamos lá, a gente vai, a gente. E muito nesse lugar de que Friburgo representa, mesmo para o imaginário das pessoas no Rio, representa para o imaginário da cultura nacional, um lugar muito privilegiado. Muito especial, né? Muito especial. E a gente não pode esquecer da passagem por Friburgo de Machado de Assis, por exemplo. Certo. tantos nomes. Né? Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond de Andrade. Manuel Bandeira. Manuel Bandeira. Terra de Lija Pape. Lija Pape. De Guinhar, né? né? De, de tantos. De, de tantas artes. Você contou né? no literatura. encontro que a gente teve né, recentemente sobre um, um dançarino que, que fez uma das primeiras performances expressionistas da dança brasileira. Miguel Anjo, Rotondaro. né? né? Enfim, é, isso, Quer dizer, são, são muitos, muitos nomes é muito emblemáticos. Acervo, né? É um acervo fantástico. Tem muitas histórias que começaram aqui, né? Com certeza, com certeza. E ainda né? hoje, né? E nós temos, por exemplo, um movimento que é muito interessante, que eu acho que nem os próprios integrantes desse movimento têm noção da importância, que são os Jogos Florais. Né? Quer dizer, um, um evento literário 50 anos, que há 55, 56 anos acontece ininterruptamente... Mantendo viva uma tradição que chega da Europa, lá pelo Nordeste, uhum. né, que é o processo trovadoresco, uhum. e que é literário. Né? Muita coisa. Isso é muito Muita. importante. Nós temos uma academia friburguense de letras, por onde passou lá uhum. é né, um dos grandes poetas brasileiros. E mesmo na pressa, né, a gente fez esse evento muito corrido, a gente fez, porque é isso, muita vontade, não vamos deixar para ano que vem, não, vamos fazer, porque está mais do que na hora, já passou da hora, né? Vou fazer segundo, com charme, com carinho, a ideia foi e, essa, né? E mesmo assim a gente conseguiu incluir, né, a gente está conseguindo fazer junto, a, a nossa vontade é de fazer com, com a cidade, de incluir ainda mais ano que vem e a partir daí, né? com as universidades, com as escolas, com outras instituições que se juntar, mas esse ano a gente já conseguiu, a gente está junto com a União Brasileira de Trovadores, Sim, com a Academia, com a Academia de, Academia de Letras, Letras. Isso é né, fantástico, com as escolas, né? a própria rede municipal de ensino, né? a gente vai ter uma atividade para eles, principalmente. Né? O, o Instituto vai Inter falar Interdisciplinar eles. de Leitura da PUC, perdão, e o Zuenir conversando com os professores nesse lugar. É, do... é, é, é fantástico, quando a gente percebe que é possível construir um evento desse porte, privilegiando também o escritor local. Exato. Né? Então, quando você dá espaço e nivela um querido como o Zuenir, né? o mestre Zu, o mestre de todo mundo, é, na, seja na literatura, no jornalismo, na própria vida, né? é, com autores locais que estão no primeiro livro, engatinhando, sonhando com o mercado editorial. Né? É, é fantástico. É isso que, que interessa. Você interessa torna a gente o sonho é possível, né? É, é. E essa troca, com certeza, é de uma riqueza muito grande, né? é. A gente está com muita expectativa desse encontro, dessa interlocução, além da, da própria festa literária, né? do encontro que geralmente todas as festas literárias promovem né? nas cidades que, que, eles, que as festas ocorrem. A gente está com muita expectativa. A gente acredita que vá assim, desses encontros de, de algumas mesas que a gente acredita que, vá, que, surgir que vão ser relações, frutíferos. É. Né? A gente até pede desculpas e tem um certo lamento assim, que merece ser público, que assim a gente não conseguiu providenciar um espaço que o, o escritor independente tivesse... Lugar para se posicionar. De fato, isso fica para a segunda edição, porque a gente gosta, quer muito criar esse palco daquela pessoa que empreende, que vai para uma gráfica, que, que bota o um livro no mundo. Quer dizer, fazer isso não é fácil. Não só a partir da escrita, mas também na parte física, financeira, Sim, com né, a própria distribuição. Essa foi uma questão que a gente não conseguiu equacionar esse ano. Mas, sobretudo, assim, o desenho é esse encontro do escritor friburguense com o escritor de fora, essa proximidade, né? Trazer esse lugar de, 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 de reconhecimento. De é, é, proximidade com o próprio mercado editorial. Na casa Elisa Vidal, por exemplo, vão acontecer mesas assim de editoras falando sobre a construção da carreira do autor. Né? Na, na, energia, na Usina Cultural Energia, vai ter uma mesa sobre tradução. E quem sabe a gente não desperta né, em alunos, em, em jovens. E, repente, o empreendedorismo. Até... né? É, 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 agora, desconstruindo tudo isso, a gente percebe que pipocam festas literárias em todo o Brasil. O próprio Anselmo Góes, na sua coluna em que ele cita a Flinf, né, é, há cerca de um mês, ele fala disso, né? de, da quantidade de festas literárias e eventos literários que têm acontecido em todo o Brasil. Mas a gente que já participou de alguns, a gente sabe que muitos deles são um festival de oba-oba. Né? É glamouroso, é chique estar lá, te carimba como um intelectual ou um pseudo-intelectual. Mas é interessante é essa desconstrução do processo glamouroso para discutir a leitura, porque você precisa primeiro criar o público que vai consumir o livro. Também. O resultado bom de uma festa literária é o número de livros vendidos. Sem né? dúvidas. Porque senão não tem porquê. O que a gente quer é que o brasileiro e que o friburguense em especial leia mais. É esse é. trabalho de formação do leitor que a gente está muito interessado né, nele, do, do estímulo na leitura, e a gente está chamando quem sabe para fazer, para estar mais perto da cidade. Né? Ah, no próximo que bloco falar. a gente pode até pautar mais isso. É, vamos, vamos falar sobre isso? Eu vou chamar o intervalo comercial e nós voltamos em instantes. Há 50 anos, a Prédial Primos aposta no mercado imobiliário. Para que nossos filhos possam brincar com segurança e tranquilidade. Lular Docilar. Predial Primos. Administração de imóveis, condomínios e bens. Nós estamos de volta com a Flinfe, a Festa Literária de Nova Friburgo, que acontece no próximo final de semana, dias 14, 15 e 16 de outubro. A gente falava sobre esse, essa questão do incentivo à leitura, da formação do leitor. Né? Vocês já trabalham com é, algumas alternativas na Casa Elisa Vidal. É. A Maria Fernanda, quando nos conhecemos, veio com uma ideia de um projeto que era um lugar chamado Novamente. Era uma coisa exatamente de trabalhar a releitura de mundo, trabalhar o olhar sobre o mundo, enfim. E terminou que acabamos é, caminhando para o Conectivos, né, que é exatamente uma, uma, uma evolução da ideia, compreendendo que a gente tem hoje mil facetas de leitura, mil facetas de comunicação, a gente tem mil meios de, de articulação. E nessa atividade, na Casa Elisa Vidal, que é um espaço de, é, é, franqueado a quem tem conteúdo, oferece cursos, palestras, enfim, a gente começou a desenvolver várias atividades como oficinas literárias, lançamentos de livros, e fomos então adensando esse caminho e percebendo assim: é, existe uma enorme ansiedade, existe uma comunidade leitora, escritora na cidade. Imediatamente a, a gente teve esse reconhecimento, esse espaço aderiu imediatamente. E, e, e veio essa questão, qual seja, se a gente fala de leitor, a gente fala na verdade de gente, né? A gente fala falar de livros, falar de leitura não é falar de biblioteca, é falar de gente. É falar de gente, né? Isso está nos livros é porque o livro perdeu o valor é, patrimonial, né? A princípio, né? Tem essa enorme discussão é, ele do Ele hoje na né? verdade ele é um bem de consumo, de sem dúvida. Né? Ele não pode é. ficar preso, sem dúvida. Sem dúvidas. Sim. Um livro adormecido no estante é um autor condenado a vida, à morte. A circulação, você tem um grupos de leitura, você tem iniciativas em Friburgo como o da Árvore de Leitura que é incrível. É incrível. Tem a, a, a Maloca, a, a, aquele a trabalho Maloca que vocês da, da, fazem que é muito interessante da leitura compartilhada, né? O que clube os de, de leitura, leitura né? né? Uhum. O clube de leitura é, é fantástico, que são pessoas se encontrando, né? né? E algumas que teriam preguiça ou teriam Desculpas para não ler, né? Maria Fernanda pode até falar com mais propriedade, que ela teve presente em alguns momentos, de algumas São provocadas, de algumas falas, a Marcia Lobosco né? faz o Café Literário. Café Literário, Literário que é muito os vários anos, também. quartos literários. A Academia Freguês de, de Letras bem. vem fazendo um trabalho muito bacana de abertura das portas da academia para a sociedade. Sim. Inclusive discutindo com, com novos autor. autores uhum. né, algumas questões que são muito relevantes. Eu participei na, na, na última edição, né, a conversa com autores, uhum. em que se discutiu a questão do narrador. Né? Olha que, bacana. que é muito interessante tanto para o leitor quanto para o escritor, né? Porque é uma dificuldade para quem escreve uhum, uhum. É, é, por conta dessa coisa da identificação do narrador, né? Quem é o narrador? Sou eu o narrador? O personagem não tem direito a se tornar narrador e, é, e dividir comigo esse espaço uhum. né, de narrador. Uhum. E essas práticas elas são na verdade é, muito ricas quando são frutos da coletividade do pensamento né? coletivo da experiência da troca, né? Isso é muito bacana. Tem um desafio para Friburgo, eu acho, que assim a gente tem um coeficiente educacional maravilhoso, a gente tem índices, tem uma história com a formação de professores, né? A, a, a Santa Doroteia, o IENF, né? Você tem essa história de uma cidade um, um grau a mais no patamar cultural, assim, né? De acesso, de formação e, e mesmo com, a fecha, com o fechamento da, da da faculdade, parece que tem uma lacuna aí. E a gente precisa pensar o meio, enquanto sociedade, né? enquanto né, agentes mobilizadores que compartilham expectativas de cidade, né? é, esse lugar de, de construir novas pontes, novos meios, novos espaços, né? de multiplicação mesmo. Né? E é muito interessante também, sob o ponto de vista de desencastelar. A figura do autor. Exatamente. Desencaixa né? lá o autor, o livro. O né? livro, né? Porque esse mito de que o autor vive é, no cigarro, no café, no uísque, dentro de um escritório lotado de livros. De que ele é um né? velho. De que ele é um, um velho, velho, né que mora numa e, casa, a e casa a máxima, do escritor. Não, chega O verso disso. que o artista tem que ir ao, onde o povo está também serve para o escritor, também, né? não é só para o músico. Com certeza, né? com certeza. Agora a gente tem uma boa notícia. Além de Zuenir Ventura, que é um. Uma figura emblemática, ele também confirmou presença na nossa Flint. Quem, Maria Fernanda? Olha, além de Zuenir, nós teremos de... Bom, atração, a gente tem. Sobre Não, agora. são várias, <laughs> né? É. Nós vamos falar de todas pois elas é. se, se tivermos tempo. Uhum. Mas tem um autor que confirmou presença, que é o, o? Ele quer entregar o ouro. Vem passear. Vem passear, sim, mas ver. ele é. vem passear, mas vira Friburgo. Já é um é, prêmio claro, para todos já. nós. A gente é. recebeu né, essa notícia com muito. Com, foi uma muito, muito boa surpresa. Que Luiz Fernando Veríssimo, né? Vem a Flinf com. E Antônio Torres também. Vem a Flinf acompanhando o Júnior Ventura, vem assim, corteja homenagem completa para o Júnior. Luiz Fernando, Antônio. Antônio Torres, o publicitário Lula Vieira também vem, uhum. né? E vão vir... Ainda Fernando Molica, Bárbara Pereira... E vem visitar Friburgo também a Selma Góes. A Góes, a esposa Tina Corrêa... O vai estrelado, dividir, né? né? Vai dividir a mesa com... O Tina Corrêa vai dividir a mesa com o Zuenir, né? O Zuenir, daí o Anselmo já... Enfim, já está também programado para subir. Eles é. enriquecem a festa também. Agora, é, é também muito relevante que se diga ao telespectador que é o momento de prestigiar. Porque é, tudo isso é feito para o friburguense, sobretudo. Claro que a gente adora receber turista, né? mas isso tudo é feito para o friburguense. Né? Então, ao invés de ficar reclamando, a cidade tal tem, para ti é, é, é maravilhoso, Friburgo precisa ter. Não, Friburgo já tem. Agora você precisa sair de casa, prestigiar, frequentar e ajudar. Sobretudo ajudar. Né? Porque é muito interessante que a gente receba esses. Em torno de 30 e poucos nomes estrelados da literatura nacional. É, é. é importante, acho que vale destacar assim. Né? A gente está falando de uma festa que está abraçando a cidade. Ela, ela terminou por alcançar espaços: Cadima Shopping, Usina Cultural, Academia Fribulgência de Letras, Fundação, a Oficina Escola, a Casa Elisa Vidal, Teatro Municipal, abraçando o centro da cidade. E, são, e essas pessoas que estão vindo, elas são formadoras de opinião. Né? A postagem delas no Facebook, é, as matérias que elas vão escrever, as notas que elas vão dar, os comentários que elas vão fazer sobre Friburgo, notadamente nos seus círculos de convivência, Sim. são muito importantes para a imagem da cidade. E aí, assim, é, da mesma forma que a festa está abraçando a cidade, é muito bacana pensar que a cidade abraça essas pessoas, né? que abraça essa festa, ofereça a elas momentos bacanas, que elas queiram voltar, né? que, que seja significativo para elas né quem sabe até para fazer parte de um futuro romance claro, ou de crônicas claro, né porque claro, é daí que se alimenta né? o, o escritor né e, e que essa frequência seja ainda maior né e os cenários e as cidades e as cidades né? Né? porque um escritor ele não escreve no ar né ele sempre situa a sua história dentro de um contexto ou dentro de um local né? assim como Machado de Assis até hoje nós é, nos honramos, das referências de Machado, né? Uhum. Sejam em suas cartas, ou em, em crônicas, uhum. ou nos no livros. Memórias Póssimas do, de, de, de do, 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 do José Montello Montello, tem várias cartas ah, sim, dele, é, sim, né? Tem sim, várias cartas. Coletânea, é, né? Sem né, dúvida, do e etc. No Hotel Enger. E, e eu acho que é uma oportunidade. A gente tem que encarar, assim, porque você sai daqui, Paraty, né? Acontece a festa literária em Paraty, acontece a Bienal, mas como que às vezes esse acesso... Não é simples, né? Você agendar uma semana, é assim, deslocamento, hotel, né? tem um gasto. Custo. Você está oferecendo isso tudo na cidade, todas as atividades são gratuitas, né? É um time de peso que está vindo aí. É tudo aí. gratuito. Todas, as, todas atividades as atividades são gratuitas. Estão tá saindo São um sujeitas à lutação. Né? Né? E as pessoas vão escolher em que lugar querem Exatamente. estar para discutir, debater Exatamente. e ouvir. E tem assim, a gente tentou cobrir. É, todos os gêneros, todos os gostos, Bom, todas as eles, idades. todos eles nós falamos né? em custo. Então, vamos, vamos... A gente não quer, quer virar pidão no, no programa, mas é importante a gente ressaltar isso. A né? Associação Comercial e o Convention Bureau têm sido parceiros. Uhum. E da mesma forma que os autores convidados estão vindo graciosamente, né, é, gentilmente a Friburgo participar da FLINF. Essas instituições têm também capitaneado, é, em doação ou adesão, não importa, né? Almoços, refeições, é, estão ajudando hotéis. A gente, estão ajudando né? a gente a tornar a feira possível, a viabilizar essa primeira festa. Porque, como a gente disse, né, da outra vez, essa festa foi feita às pressas para a gente colocar na rua a primeira Flinfe, né? Para que no próximo ano a gente possa oferecer esse produto, porque esse evento, né? É também um produto que a gente está oferecendo, um produto de qualidade para a cidade, né, que já tem uma marca muito bonita, que já tem uma, uma, né, uma, um entorno todo muito bonito em volta, já está acontecendo de uma maneira grande, né, de uma maneira bacana. E o que, o que a gente precisa está contando com, com a ajuda de... O apoio de alguns empresários, com patrocínio, né? É viabilizar. É, é, a gente está é convidando o É A gente já tem Eu posso fazer o um jabá? Pode, posso. claro que pode. Hoje a gente, já tem o apoio, a gente já tem o apoio assim, do Deck que entrou com, com uma recepção do Edgar Ban, o bote expiatório também, cozinha brasileira, o Alecrim, é, é, o, o Labamba, o Grão Café. Eles entraram dando um suporte na alimentação desses convidados. A gente tem o Convention Bureau que está né, oferecendo algumas estadas. Associação. Associação. Ah, a Associação, a que viabilizou o nosso material gráfico. Também a Gráfica Aline deu um reforço no material gráfico. Né, a gente tem para é, patrocínio do laboratório, de Vita. Patrocínio laboratório de Vita, A Unimed também entrou com patrocínio a Serra. Serra a voz da Serra tem, também chegou chegou junto com e, com a certeza farmacia, a Zoom maravilhoso a gente todo esse tem final todo de semana. tudo que então é, hoje e a gente tem muito esse lugar né é, de de que sejam essas pessoas acolhidas agora é hora do carinho agora é hora de mostrar como Friburgo além de ser uma, uma cidade é, enfim que se reconstruiu, né, que passou recentemente por um episódio que merece ser considerado, sim é muito recente o que a gente experimentou em termos de catástrofe climática é uma coisa que foi ontem, foi ontem as pessoas que aqui visitam e é, é o momento no... de dar volta por cima de, de tá. estar nesse é. lugar de, de mostrar de, de... como a cidade Re... está reagindo, Exato. como a cidade Com está caminhando para os 200 anos, mostrando tá que... eu vou interromper hoje. porque eu preciso chamar mais um comercial e nós é. voltamos em instantes Conheça a Espaço Decor e deixe a sua casa como você sempre sonhou. Na Espaço Decor você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade em sofás e muito mais. Produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa. São mais de 500 metros quadrados de opções para você. Pronta entrega e montagem rápida em toda a região. Espaço Decor, móveis que decoram a sua casa. Para baixar o aplicativo da TV Zoom, entre na Google Play se o seu dispositivo for Android, ou na App Store, se você estiver usando o iOS. No campo de busca, digite TV Zoom e ache o nosso ícone. Clique no botão para baixar e aguarde a instalação. Pronto! O seu aplicativo TV Zoom já está pronto para você usar. Abra o aplicativo e veja o ícone ao vivo. Clicando nele, você assiste a nossa programação em tempo real, em qualquer lugar, 24 horas por dia. No ícone vídeos, você assiste matérias do Zoom TV Jornal e programas exibidos durante a semana. Em notícias, você confere informações sobre o mundo, Brasil e Nova Friburgo. E no botão Envie. Você pode nos enviar fotos e vídeos diretamente do seu celular ou tablet. Baixe agora e descubra muito mais opções no seu aplicativo TV Zoom. Bom, chegamos ao terceiro bloco e eu queria aqui fazer uma homenagem a uma pessoa que eu acho que começou todo esse processo, que é uma friburguense por acaso, é sua tia, mas é um, uma referência para mim, né? é, de muitos anos, eu acho que é uma referência para grande parte dos friburguenses, que é Eliane Unes. Eliane Unes foi a pessoa que começou, num movimento no Rio de Janeiro, nos anos 70, né? a discutir a importância da formação do leitor. Né? Não à toa, ela faz parte da Cátedra da PUC né? há tantos anos, e é uma pessoa que desfruta de amizades impagáveis. Né? É. Afonso Romano, todo, é? Marina. Tem todo esse é? trabalho né? Com, sobre a formação do leitor, sobre a leitura, né? sobre a leitura de mundo, sobre ler Exatamente. o mundo. E é uma incentivadora, uma grande incentivadora da frente E vai fazer o possível para estar aqui. Né? Ele não tem muitos compromissos. Está é, E se Deus quiser, ela estará aqui. Mas além de Luiz Fernando Veríssimo, de Zuenir Ventura. De Fernando Molica, de Henrique, né? Henrique Rodrigues, Rodrigues, Bárbara Rodrigues, Bárbara Rodrigues, Bárbara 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 Pereira, Bárbara Pereira, Bárbara Pereira, Bárbara Pereira. A gente vai ter Marcelo Moutinho. Que é um dos maiores cronistas da atualidade. Pois é. Né? Vai falar sobre crônicas, está tá na mesa com Eduardo Coelho, né? editor friburguense. Sim, Eduardo. E com a Ania. Estudou do Com a no no é. É. Ana Blue, também, né, cronista do, do jornal Voz da, da Serra. Da Serra. Nós temos mesa. ainda Felipe Pena, que é um grande roteirista. Pena, roteirista, jornalista. Ingrid Zavarese, escritor. que é friburguense, uhum. né? Estudou na Nocheta. Tá. <laughs> Ana Letícia Leal, que é escritora, está lançando um livro. Tem um nosso jornalista também, que vem. Alessandro Lobianco. Vai ser uma mesa, na verdade, tem com o todos os cronistas né, dos direitos humanos, Osório. Verdade. Está uhum. é. é, tá nesse livro, né? Uhum. A gente tem muita gente, mas quem? É, Gabriela Mafor, isso, que é uma jornalista estamos Vindo falar sobre transmídia, né? Isso. Sobre era digital. Historiadora Janaína Botelho com a Janeirão e a Anabelle, Ana falando da figura de Euclides da Cunha Fantástico. na região, exatamente os sertões de Euclides. A gente vai ter uma uma roda de poesia com Ramon Melo, Maria Rezende. Ramon, maravilhosa. Maria Rezende sim. vai fazer um sarau no sábado que é, a Casa da da casa Vidal, às sete horas, imperdível. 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 É. Muita coisa. A gente vai ter os quadrinhos também, uma figura friburguense incrível, Paulo Lanja, Paulo, Paulo Ferreira. Fantástico, Paulo. E o Diego Aguiar, que é um, um escritor de Macu, que lançou um projeto incrível. É um quadrinho em sem unidades apenas. Quem comprou agora participa da construção do, do resto da, da história. Pronto, resto. Fantástico. Então, Bom, nós, nesse final de semana, 14, 15, 16 cancelem as suas agendas é isso, ou reprogramem se é. né? reprogramem se para que a assim, gente possa ter o maior número possível de friburguenses prestigiando programação no sua Dima festa Shop. literária né porque eu tô com o tempo esgotado Dá, né? <laughs> a gente precisa fechar o programa Tudo bem. mas muito boa sorte para todos nós né? é, que bom que podemos celebrar essa grande conquista e que seja um marco, e nós todos fazemos parte disso. Né? Pois é. Então, alguma, alguma coisa para fechar? Não é isso. A gente está com a programação na, no site www.flinf.com.br e estamos abertos aí, esperando receber muitos friburguenses. E... Na festa de todos. É isso. Com certeza. Obrigado pela presença de vocês. Em Foco fica por aqui e estaremos juntos na próxima semana. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.